Mentirosa. Você está mentindo? Não estou. Quieta, fada. Eu vou provar isso. Cristal negro. Roube os poderes da fada do sol de Solaria. Errado? Como assim? Você é fada. Responda. Eu sou Rapunzel, fada da flor mágica do sol de corona. Não é possível. Ninfeia falou que você era fada de Solaria. Hã? A gente venceu? Rapunzel? Qual a mágica? Você falou que ela era Stela de Solaria. Eu sei, senhor, mas... Não, chega! Não quero ouvir mais nada. Eu preciso do anel espada de Stela. E você me pediu de conseguir isso, é imprestável. Me desculpe, senhor. Isso não vai acontecer mais. Não mesmo. Porque você não pisará mais um pé aqui. Meninas, eu tenho uma má notícia. Lord Starfrom está atrás de Stela. Nós não podemos deixar isso acontecer. Continua. Meu Deus do céu, já mudei a abertura, mas ainda não mudei esse final.